Sou Silvia, estou aqui junto com Maíra, nós somos pesquisadoras do NEIM e vamos participar hoje desse debate relacionado ao aborto, né? Por ser hoje o Dia Internacional do Dia Latino-Americano. O NEIM é o Núcleo de Estudos Interdisciplinares sobre a Mulher da Universidade Federal da Bahia, então a gente está fazendo essa transmissão de Salvador. E, na verdade, a gente ia transmitir em horários diferentes. A Silvia ia transmitir agora às 10, eu ia transmitir às 11h30, mas caiu, não, voltou. Então a gente achou que ia ser uma boa juntar essas transmissões, até porque os nossos temas eram razoavelmente parecidos, assim. Então eu tinha proposto de falar sobre projetos de lei. E eu falar sobre a questão da saúde das mulheres, né? Porque eu sou enfermeira originalmente e sou professora também da escola de enfermagem. E desde sempre eu trabalho com a questão da saúde das mulheres e sou uma pessoa bastante preocupada com relação à questão do aborto. E agora a gente tem, Estou fazendo essa discussão mais acerca dos projetos de lei, né? Eu pesquiso mais sobre parlamento, tramitação de projetos, tal, e eu tenho visto cada vez mais projetos de lei que pretendem fragilizar ou acabar com as poucas possibilidades que as mulheres têm de realizar um aborto legal no Brasil, né? Que é um pouco que a Silvia vai comentar agora. Então a gente já tem uma situação que é cerca de 800 mil mulheres realizam abortos ilegalmente por ano no Brasil, né? A maioria em situações precárias, né? Quem não realiza em situação precária é só quem tem a possibilidade de pagar por esse aborto, né? Mas ele continua sendo ilegal. E ele só é permitido em três circunstâncias, né? Em caso de estupro, em caso de possibilidade de morte materna e em Isso caso mesmo. de anencéfalos, que foi uma decisão do Supremo Tribunal Federal, né? Então, são três casos absolutamente restritos, que não dão conta dessas 800 mil mulheres que por ano abortam no Brasil, obviamente, né? E aí a Silvia vai falar um pouco sobre como, nesse universo, esses casos que são permitidos já não já estão também num atendimento muito precarizado. Depois eu vou falar um pouco sobre como os projetos de lei querem precarizar ainda mais esses atendimentos ou proibir completamente. Eu acho que essa virada é importante. Primeiro, agradecer a Jéssica e Hipólito, né, pelo Oi, convite. Jéssica, a gente está vendo que você está assistindo. É. E aí, agradecer o convite. Acho que foi uma iniciativa super bem colocada. E dizer assim que desde a década de 80, o movimento feminista brasileiro ele está lutando pela legalização do aborto. Às vezes a gente fala em descriminalização, a gente fala em legalização, mas o importante é colocar no sistema legal, a questão de assegurar o direito para as mulheres, né? Isso que a gente tem feito ao longo da vida, nós mulheres feministas da área de saúde e de outras áreas. Então a gente batalhou bastante por serviços de aborto legal no Brasil todo, que eu acho que foi uma coisa bastante interessante, mas ao longo do tempo, o que a gente está vendo é que os serviços de aborto legal, eles não estão mais atendendo aos objetivos iniciais que o movimento feminista colocou. Eu falo particularmente aqui da Bahia, que nós temos uma maternidade que tem um sistema de aborto legal, que é o IPERBA, Instituto de Perinatologia da Bahia, que atende bastante, quer dizer, inicialmente na década de 80 e 90 atendia muitas mulheres, e depois outras maternidades também foram incorporadas no sistema para atendimento ao aborto legal, mas a gente vê que cada dia as mulheres se defrontam com dificuldades maiores, não é? Quer dizer, não é só o sistema de saúde que meio que se desorganizou para atender as mulheres, mas o próprio, toda a rede em volta do sistema de saúde que dá apoio às mulheres vítimas de estupro também ela está sendo desarticulada. Então, todo o serviço que fazia ou que faz o acompanhamento das mulheres que são vítimas de violência sexual está sendo desarticulado. O serviço de aborto legal, ele se caracteriza muito como um serviço mais de atenção à violência sexual, embora não se trabalhe muito essa questão da violência sexual. E assim, o que a gente está vendo é que ao longo do tempo e de forma assim bastante incisiva, os serviços de saúde, que foi uma grande conquista da década de 80 e 90 pelo movimento feminista, início de 2000, eles agora estão se desarticulando, né? Então, acho que a gente tem que cuidar bastante, que essas mulheres não tá assegurado o direito às mulheres realizarem aborto legal. E a gente tem visto isso no último artigo que foi publicado sobre a avaliação do serviço de aborto legal, né? Publicado
final do ano passado, que dá um mapa do que esses serviços, na verdade, deixaram de atender. Acho que é um risco que a gente está correndo, porque mais mulheres estão expostas a não só adoecer, como a morrerem, né? Porque a gente sabe que o aborto já foi a primeira causa de morte materna, principalmente aqui em Salvador. Aqui em Salvador é a primeira causa de morte materna. Então, a gente ainda tem problemas seríssimos e nós precisamos continuar essa luta, né? Então, assim, Maíra, pode falar um pouco dessa a questão legal, né? Que ela está acompanhando a legislação. Eu acho que, ainda comentando nesse tema, Silvia, a CPMI sobre violência contra a mulher, que foi realizada em 2012, o relatório saiu em 2013, salvo engano. Já uma das questões era em relação aos serviços de apoio às mulheres, né, no caso de aborto legal, né, em caso de estupro, e a CPMI da violência contra a mulher constatou que a maioria das cidades brasileiras está completamente desprovida de qualquer serviço de abortamento legal, né, e é muito difícil para alguém que não esteja numa capital acessar esses serviços, né? E antes ainda mais, né? Quando tinha que ser feito o boletim de ocorrência e passar pelo exame de corpo de delitos e IMLs tão distantes tão localizados mais nos grandes centros urbanos, né? E tão muito pouco acessíveis de fato, né, para a população em geral. Então, esses serviços eles são absolutamente precarizados, né, por mais que eles possam, que eles existam. E aí uma questão que está em discussão no... Meu Deus, aí voltou, tá. Uma discussão que está em questão no Congresso já faz um tempo, né, é em torno dos nascituros, né, que é a discussão sobre o direito das pessoas que não nasceram, né? Então é uma discussão que pode ser bastante filosófica no sentido de pensar quando começa a vida, né? Se a vida começa desde a Da concepção. concepção ou se ela acontece posteriormente, mas no âmbito do direito, assim, nos países que encararam esse debate, é importante dizer que no Brasil a gente não fez esse debate, então esses projetos estão tramitando no Congresso Nacional. Mas isso não tem sido amplamente discutido entre a população, nos países que encararam esse debate, né, e que optaram, aprovaram a legalização do aborto. A conclusão foi que o direito começa no momento do nascimento, né? Então a pessoa passa a existir legalmente quando ela nasce. E aí, isso foi suplantado em relação ao debate filosófico, né? E no Brasil a gente tem um projeto de lei, que era um pouco a transmissão que eu ia fazer antes, que a Jéssica botou um nome bem engraçado, do tipo, parece bom, mas é cilada, que é um projeto de lei de uma senadora do DEM, ou do DEMO, que é a Maria do Carmo Alves. E ela fala, é um projeto de lei que é para atender as mulheres em situação de carceragem, as mulheres encarceradas, para que elas não sofram violência no trabalho de parto. E aí até aí o projeto é bem bacana. Só que logo depois vem uma palavrinha mágica no projeto que é nascituro. E essa palavra ela está circulando no Congresso Nacional. E onde é possível colocar essa palavra, ela é enfiada. Né? E aí a gente tem também um outro projeto em tramitação que foi inclusive escrito por um deputado aqui da Bahia, Bassuma, que era um deputado do PT, e depois, Não vi mais. pois é, depois de muita pressão das mulheres do PT, ele foi saído do partido, foi pressionado a sair, né? E depois ele foi para o PV, depois para o PMN, mas enfim, ele fez um projeto de lei que é o Estatuto do Nascituro, em que entende que a vida começa a partir da concepção e que logo teria que se alterar o Código Penal de 1940, que permite o aborto em caso de estupro. Então a proposta dele era que as mulheres que passem por uma Violência sexual. violência sexual não tenham direito ao aborto. E não só não tem o direito ao aborto, como elas mantendo, né, a gestação até o final e sem ter
condições de sustentar essa criança, o Estado proveria esse sustento, né? O que a gente chamou, entendeu, como bolsa estupro, né? Dentro dos movimentos feministas. Então, esse tipo de projeto, junto com esse submarino que a senadora Maria do Carmo enfiou no projeto dela, bastante válido, né, em relação à situação das mulheres encarceradas, eles são apenas algumas demonstrações de como o nosso legislativo está operando para cada vez mais retirar direito das mulheres e os poucos direitos sexuais reprodutivos que a gente tinha disponível estão em vias de serem eliminados, né? Então acho que a gente está vivendo uma situação muito difícil no país, né? Nesse contexto de golpe, e a gente percebe que o quanto diante de um parlamento extremamente conservador, os direitos dos sexuais reprodutivos das mulheres são os primeiros a serem rifados, né? E não é à toa que esse debate é muito difícil de fazer mesmo. Assim, no ano passado a gente participou, né, de algumas audiências a respeito da legalização do aborto até a 15ª semana de gestação, salvo engano, né? E que foi um debate extremamente polarizado e, na verdade, na minha percepção, com muito pouco acúmulo em relação ao que de fato poderia ser feito em termos de legislação, porque foi um debate em que as pessoas que são contrárias à legalização do aborto levaram uma juventude que parecia uma torcida de futebol e passaram um vídeo de um americano chamado Blood Money que mostrava como o aborto seria uma indústria sangrenta dos Estados Unidos que queria se implantar no Brasil também, no sentido de perspectivas de neocolonialismo. Então ele queria mobilizar uma pauta da esquerda, né, que é contra o colonialismo, a partir de uma perspectiva conservadora de direita, né? Então, e na verdade não houve debate, né? Ficou nessas coisas muito caricatas, uma briga de torcida. 12ª semana, é isso, obrigada. Ficou uma briga de torcida e, no fim das contas, a gente não conseguiu de fato debater, né? Onde estão os direitos das mulheres, né? Onde estão essas 800 mil mulheres que fazem anualmente aborto de uma maneira ilegal no Brasil e que precisam acessar esses serviços de saúde, né? Essas mulheres, elas não vão deixar de fazer aborto porque ele é proibido. O aborto, ele só vai ficar mais e mais precário. Elas só vão ser colocadas mais e mais na clandestinidade, Ah, com certeza. Se não houver né? legalidade, quer dizer, já tem provado, né? Todos os estudos comprovam que os países que legalizaram o aborto, né, o índice de aborto caiu, né? Então a gente há muito tempo que a gente deseja que o aborto seja legalizado e a gente tem que cuidar também. Hoje a gente estava falando sobre a questão da ameaça ao Sistema Único de Saúde, que é uma ameaça que não é uma ameaça velada, né, nesse governo golpista que está aí. É uma ameaça explícita e está se discutindo hoje teve uma discussão no Supremo sobre a questão dos medicamentos para doenças raras. Então, assim, são várias ameaças que está o Sistema Único de Saúde e as possibilidades de assegurar os direitos das pessoas a medicamentos, etc. Então, assim, a gente já tem um problema, que é o problema de distribuição receptivos, Foi. que já é um problema antigo, o problema da contracepção, da anticoncepção regular no SUS. Temos também que ver essa questão de quer dizer, assegurar que os métodos contraceptivos sejam de oferta regular no Sistema Único de Saúde, porque as mulheres ficam muito expostas, né? Porque ela tem que trocar, claro, de anticoncepção. Cada vez que ela vai no serviço de saúde, ela não encontra o anticoncepcional que ela utilizava, ela troca de anticoncepcional e isso lhe dá uma exposição muito maior à gravidez indesejada. E o próprio serviço de saúde, quer dizer, se já estava com problemas, né? Imagine agora com esse problema com fora Temer, primeiramente, né? Com todo o problema de ameaça que nós estamos agora sofrendo, com esse golpe. Então, acho que a gente tem que ficar bastante alerta. Nós temos que
estar bastante alertas agora, porque nós temos que cuidar de todos os nossos direitos de pessoas em geral que estão ameaçados e cuidar dos nossos direitos sexuais e reprodutivos, que foi durante muito tempo uma luta de todas as mulheres brasileiras, né? Assegurar que todas essas mulheres tivessem direito ao acesso à contracepção, direito ao acesso a um aborto legal em caso de violência sexual ou outros casos que ela necessitasse. E todas essas conquistas hoje se veem ameaçadas. Então, é preciso tomar cuidado das coisas que nós conquistamos, né, ao longo desse tempo. Eu acho que é importante a gente pensar assim, como o Estado, ele faz leis sangrentas, né? As leis, elas podem ser positivas, né? Como a lei do divórcio, por exemplo, é uma lei que deu direito para as mulheres, mas em geral, para as mulheres, a função do Estado é uma função de restrição, né? Então, o Estado, ele promove ou ele legitima, né, esse tipo de conduta que, na verdade, é uma conduta que a gente vê na sociedade em geral, que é a apropriação dos corpos das mulheres, né? Os corpos das mulheres, eles não pertencem a elas, né? Não nos pertencem. Eles são co corpos que são públicos, né? Eles podem ser apropriados por exemplo, por meio do estupro, pela violência, por relações desiguais de trabalho, pela hierarquia que existe na sociedade, né? Então, essa questão dos direitos sexuais reprodutivos, ela se insere numa questão mais ampla, que é, de fato, a posição social que nós ocupamos, né? E que não nos permite decidir sobre as nossas próprias vidas, né? Tem sempre outras pessoas, né, em posições hierárquicas superiores decidindo sobre nós, né? E aí utilizando algumas doutrinas que elas acreditam sobre corpos múltiplos, né, que não necessariamente estão atrelados àquelas doutrinas, né, ou são filiados a elas, né? Então a gente tem uma discussão que é fundamental aqui também, que é em relação ao Estado laico, né? O que é deputados que vêm a partir de uma determinada crença ou religiosidade querer impor o seu ponto de vista sobre os corpos das mulheres em Em geral, né? geral, né? Então, o que a gente tem visto no Brasil hoje é também uma discussão que perpassa sobre direitos humanos e direitos das mulheres à vida, porque as mulheres, quando elas estão colocadas nessas situações em que se reforça esse seu posicionamento inferior na sociedade, a gente cada vez mais, quando a gente passa para essas situações, a gente está cada vez mais sendo colocada embaixo, né? Então, essas situações de restrição de direitos, elas servem para nos manter embaixo, né? Para nos controlar e não permitir que as mulheres atinjam algum nível de liberdade, né, nessa sociedade. E assim, eu estava escutando Sônia Correia falar sobre a questão do patriarcado. Sônia, valeu, viu? Foi Foi ótimo. ótimo, a gente estava aqui assistindo, né? Coração com as mãos. E a gente estava assistindo o seu debate sobre a questão do patriarcado e lembrando dessas coisas todas que a gente está perdendo ao longo do tempo, né? Uma questão que a gente está vendo agora é a questão do misoprostol, né? Que foi assim, a droga que a gente... Que durante todo o tempo a gente sempre achou que era a melhor coisa para as mulheres, claro, né? Porque elas chegavam com muito mais segurança. E a droga está sendo vendida agora no mercado que as mulheres também não têm acesso, né? Quer dizer, além de ser comercializada em feiras e farmácias, as mulheres estão tendo acesso a um tipo de medicamento também que não lhes assegura um aborto seguro, né? Então, é outra questão que a gente tem que também dar uma olhada, né? Assim, eu acho super importante as ações online sobre a questão do aborto, mas lembrar que a gente precisa voltar às ruas, né? O 28 sempre foi marcado por atividade de mulheres na rua Pois é. e a gente, de repente, o 28 passou quase que despercebido aqui em Salvador, né? A gente Né? estava... Não teve nenhum protesto aqui Não, nas ruas. não vi, não vimos É. nada, né? A gente estava Não. hoje comentando na Rede Feminista de Saúde, Né? junto com Lília, com Mazé, enfim, foi o tempo que a gente ia para as ruas, né? Eu sei que É. alguns lugares ainda fazem movimento de rua, mas é super importante que a gente retorne para colocar essas questões nossas na pauta, no debate cotidiano. A É. gente tem que ir para a rua para todas as questões políticas, mas principalmente para continuar defendendo os direitos sexuais e reprodutivos, né, que é parte da nossa pauta.
Acho que nosso tempo acabou, hein? É, 10h30. 10h30, eu acho que é isso. É isso, não damos que a gente queria dar essa contribuição, então foi rápido, mas enfim, acho que o importante é a gente estar juntas nessa Com luta. certeza. E aí também podemos, assim, somos duas forças aqui a mais no NEIM, que a gente está agora discutindo essa questão do aborto. O NEIM vai voltar a discutir esse tema com bastante afinco agora. A gente promete que nós É. vamos voltar a discutir, colocar mais gente na rua. Próximo 28 a gente está com outra cara, Ó, a Jéssica tá com outro falando que ônibus. teve ato em Recife, São Paulo e Rio. Então, Ô, maravilha! eu sabia do Recife que tinha rolado. Então, que bom, né? É isso. A gente tem que mobilizar mais gente e tá na rua e, enfim, pressionar, né? Porque são nossos direitos, nossos corpos e a gente E nossos precisa corpos lutar nos por pertencem, eles. como a E gente nossos dizia, corpos, nos meu pertencem. corpo, Meu... minhas regras. Isso Com aí. certeza, viu? Então, beijo grande para vocês. Uma boa Tchau, virada, boa gente. virada. Tchau, tchau. Tamo junto. Fora Temer.